Se inscreva no canal, dê um like, compartilhe. Vai. Irmãos e irmãs, aqui fala o Dr. Ray. Obrigado por assistir nosso YouTube. Se você é um gente, hoje eu queria falar um pouquinho sobre abdominal. Até raso cresce com bomba, né? Mas chegando a 31, você está em pedaço. A chave é ficar aos 60, acho que é 60. Pronto? Você quer não, 60 e luto como monstro. Então, gente, hoje vou ensinar superficiente exercício abdominal. Você pode fazer em 3 minutos. 3 minutos. Então, vamos fazer abdominal? Presta atenção, porque eu sou cirurgião. Começa de novo, começa de novo. 1, 2, 3. Cirurgião super ocupado, tem 37 quilos de todo mundo, pai, televisão, e agora trazer um governo que funciona para essa porcaria comunista aqui. Então, gente, eu vou mostrar a eficiência do abdominal, ok? Olha que rápido. Começa assim, ó. Isso aqui também ajuda o chute. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 1, 2, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 1, 2, 3. É simplesmente jogar a perna para baixo como um chute. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Já terminou um terço. Sempre levanta como jiu-jitsu. Nunca, nunca costuma levantar. Se levantou assim, vai levar um chute na cara. Sempre. Homem e mulher. As duas mãos no chão. Nunca levante qualquer coisa. Ok. Primeiro. Segundo, tudo é 50. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 40, 1, 2, 3, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 60, 1, 2, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Vira de lado. Turn on the side. 50. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 10, 1, 2, 4, 5, 6, 9, 10, 1, 2, 4, 5, 9, 10, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 9, 10, 1, 2, 4, 5, 6, 9, 10, 6, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Por quê? O músculo, a barriga tem 4 músculos. O rectus, né? Mas eu tô falando do lado. Então tem o oblíquo externo, oblíquo interno e o transverso. Abdômenes, né? Então nós queremos também mudar a posição rapidinho, ok? Agora o outro lado. E é 50 também. Então, pode ser 100. 100. Então, é 300 abdominais por dia. Fique rápido, sem break. Quanto mais rápido o movimento, mais fibras brancas. Mais grosso fica. Quanto mais lento, mais fibras vermelhas. Mais fininho fica. Então, você escolhe. Se quer um pouquinho mais aquelas gominhas da barriga, então, um pouquinho mais rápido. Peso, resistência. Ok, agora. Massa! Eu termino com esse peso aqui. E é 50 também. O meu workout todo dia é 25 minutos. Máximo. Todos os dias desde domingo, bom? Descansar um dia, fala com o médico e pessoa religiosa. Diz Deus, descansa. Como já falei muitas vezes, quando era cirurgião de trauma, a maioria dos acidentes acontece domingo. Diz Deus, cuidado.